Muito bom dia a todos. Gostaria, antes de mais, de dizer que é uma honra imensa poder participar neste 17º Simpósio Brasileiro de Geografia e Física Aplicada, mas, para além destas palavras mais formais, queria muito vivamente agradecer o convite que me foi feito para estar aqui, o convite que me foi feito pelo professor Arquimedes. Professor Arquimedes, um grande bem-haja por fazer o favor de me convidar para participar neste maravilhoso, muito bem organizado e, sobretudo, muito com muita gente neste maravilhoso congresso. E queria também, permitam-me só dois segundos mais, para dizer que devo esta, a minha presença aqui ao professor Arquimedes, naturalmente, mas a um conjunto muito vasto de colegas do Brasil, com quem tenho trabalhado mais diretamente ou mais indiretamente nos últimos anos, e que me têm ajudado, de alguma forma, a compreender a grandeza deste país, a grandeza da sua geografia, a grandeza da investigação que aqui é feita, e por isso considero esta presença não só como uma honra imensa, mas sobretudo como um desafio. E em termos de desafio, eu diria que, garantidamente, eu não sou a pessoa mais indicada para fazer o estado da arte da geografia física na Europa Ocidental. Tentarei dizer algumas coisas um pouco na linha daquilo que já foi feito ontem pelos colegas que me antecederam, nomeadamente o professor Hugo Romero e pelos restantes colegas, e dizer que vou tentar partir de algumas considerações gerais sobre o estado da arte da geografia física na Europa Ocidental, para depois refletir um pouco sobre as questões da geografia física também no meu país, em Portugal, porque é isso que eu conheço um pouco melhor e é sobre isso que eu posso trazer algum conhecimento novo ou algum conhecimento que vos interesse de forma inovadora, não propriamente sobre a questão da Europa Ocidental, porque, como eu disse, não sou propriamente especialista na matéria. Ok. Precisava aqui de ajuda, peço desculpa. Já experimentei os botões? É aqui? Não. É aqui? Ah, ok. Onde é que é? Ok. Bem, muito obrigado. A primeira questão que se põe é a de saber se existe, de facto, uma geografia, e particularmente uma geografia física, da Europa, e mais especificamente da Europa Ocidental. E, em relação a isto, a minha resposta é não. Se calhar não há. Se calhar aquilo que há é uma geografia, e consequentemente uma geografia física, fortemente globalizada, fortemente mundializada, se calhar com algumas nuances, com nuances naturalmente diferentes na Europa Ocidental e do outro lado do Atlântico, na América do Norte, garantidamente com muitas diferenças, aí diferenças mais acentuadas entre o Hemisfério Norte e o Hemisfério Sul, mas no fundo hoje partilhamos todos um pouco da globalização da ciência, da globalização da geografia e, naturalmente, também da globalização da geografia física. E espero poder mostrar, não propriamente demonstrar, mas pelo menos mostrar algumas coisas neste domínio. Uma outra questão que talvez se possa pôr como introdução é, efetivamente o facto de ter ou de estar a acontecer uma forte segmentação da geografia física, a tal ponto de nós, às vezes, termos dificuldade de articulação entre os vários ramos, digamos assim, as várias disciplinas da geografia física, que conduzem, efetivamente, a uma especialização muito forte, quer no plano teórico, quer no plano da aplicação, e que conduzem, naturalmente, também a um aprofundamento do ponto de vista técnico, do ponto de vista metodológico, do ponto de vista da cartografia, do ponto de vista dos sistemas de informação geográfica, do ponto de vista da aproximação, inclusivamente, a outras ciências. Ao mesmo tempo que
acontece esta segmentação, esta compartimentação, que nós entendemos muitas vezes como artificial, entre a climatologia e a geomorfologia, entre a geomorfologia e a biogeografia, entre a hidrologia e a geomorfologia. Portanto, esta, ao mesmo tempo que acontece esta segmentação artificial, há também, ou registra-se também, uma tendência muito forte para a investigação aplicada. Podemos dizer que nunca como hoje foi feita tanta investigação aplicada em geografia, nos diferentes domínios, quer no planeamento e ordenamento do território, à escala municipal, à escala regional, à escala nacional, à escala global, inclusivamente, como é a questão das alterações climáticas, já vamos falar um pouco também disso, mas sobretudo, e nos níveis de maior pormenor, na avaliação de impactos ambientais, na gestão de recursos naturais, na análise dos riscos naturais. Portanto, são as grandes tendências que se verificam na Europa Ocidental, que se verificam em Portugal, mas também que se verificam no Brasil, para que se verificam nos Estados Unidos, para que se verificam um pouco por todo o mundo, e por isto eu penso que talvez não seja muito legítimo nós dizermos que estamos perante uma geografia física particular, com características muito específicas, com características muito próprias, com objetivos bem definidos na Europa Ocidental, de forma diferenciada de outras áreas do globo. Essas tendências gerais são tendências que eu tentei sistematizar aqui neste organigrama, de uma forma muito simples, e que têm a ver com os principais tipos de trabalho que se vão fazendo ao longo do tempo, desde os estudos mais clássicos. Ontem o professor Jurandir Rossi falava dos tempos de Tricarpa e falava dos anos 60 e dos anos 70 e da evolução da geografia. Portanto, eu diria que desde os tempos de Jean Tricarpa, desde os anos 60, que se fazem basicamente três tipos de caminhos, ou se percorrem três tipos de caminhos em geografia física. Um que é um caminho separativo, um caminho diferenciado do ponto de vista disciplinar. Outro que é um caminho integrado dos estudos geossistémicos, para que nos chegaram, como toda a gente sabe, com Bertrand, por exemplo, e que tem uma aplicação muito forte, ou que tem pelo menos uma utilização muito, muito acentuada na América Latina e particularmente no Brasil. E ao mesmo tempo que isto acontece, as aplicações, os estudos sobre a geomorfologia aplicada, sobre a geografia física aplicada, neste caso, que percorrem temporalmente estudos que vão desde os recursos naturais até aos riscos naturais, e só uma referência breve para falar um pouco aqui destes estudos mais separativos, que têm conduzido progressivamente a uma especialização muito acentuada a nível da geomorfologia, da climatologia, da hidrografia, da biogeografia, que têm conduzido a metodologias quantitativas bem desenvolvidas e que aproximam e que nos aproximam daquilo que é um dos paradigmas centrais da ciência do século XXI, que é a interdisciplinaridade. Para cultivar bem a interdisciplinaridade, não podemos trabalhar com aquilo que é, digamos assim, o maior divisor comum, não podemos trabalhar com, digamos, aquilo de que sabemos pouco. Para cultivar esta interdisciplinaridade é preciso haver uma especialização muito forte em cada um dos domínios para podermos transportar aquilo que melhor sabemos para o conjunto das pessoas. Esta evolução subtil, e que nem sempre é feita exatamente segundo estas indicações que aqui pus, esta evolução garantidamente que tem implicações nos métodos de trabalho. Mas os métodos de trabalho clássicos em geografia física e particularmente em geomorfologia mantêm-se na Europa, na América do Sul, na Ásia, etc., que é uma das coisas que é, na minha opinião, uma das maiores vantagens da geografia, que é o trabalho de campo, e que vai depois permitir que o geógrafo físico trabalhe com o geógrafo humano, que o geógrafo físico se aproxime das populações, que no fundo, como dizia ontem o professor Jordani Rossi, no fundo, toda a geografia é a geografia humana. E se calhar, de facto, isto decorre muito do trabalho de campo e do modo como nós somos obrigados a fazê-lo. Outra vertente fundamental é a vertente da cartografia. A geografia é mapa.
e o mapa é a geografia. Não há volta a dar, é o nosso modo de expressão, é daqui que nós muitas vezes partimos para o trabalho e é aqui que chegamos no final do trabalho. E dentro da cartografia, naturalmente, que mais recentemente os sistemas de informação geográfica, o seu desenvolvimento e particularmente a capacidade de modelar, de ensaiar, de tentar, de experimentar através da criação de diferentes modelos é, digamos, o modo como nós evoluímos desta cartografia temática neste princípio do século XXI. Estas tendências também apontam em vários sentidos, no sentido da interdisciplinaridade, que eu já referi, particularmente com a geologia, mas também com a arqueologia, com a engenharia, com a gestão, com a economia, com o próprio direito. Uma articulação com a geografia humana que, em meu entender, devia ser mais desenvolvida e que acaba por nem sempre ser suficientemente desenvolvida. Eu ouço muitas vezes dizer a colegas de geografia lá em Portugal, no meu departamento, etc., que preferem aproximar-se, em termos de interdisciplinaridade, com a geologia ou com a arqueologia do que propriamente com alguns colegas de geografia humana. O que é bom e é mau. Temos que fazer um caminho e temos que fazer o outro. Porque se não fizermos este caminho de articulação com a geografia humana, estamos a perder, em meu entender, um pouco daquilo que é a nossa essência, daquilo que é a nossa raiz, daquilo que é a nossa razão de ser geógrafos. E, portanto, aqui há muitas oportunidades, quer em coisas mais convencionais, como é o caso, por exemplo, das cidades, como é o caso do turismo, em coisas mais recentes, como é o caso, por exemplo, da energia, dos estudos sobre energia, dos estudos sobre saúde, que permitem, efetivamente, uma articulação, uma complementaridade e, sobretudo, uma maior aplicação da geografia, que se traduz, ao fim e ao cabo, numa maior atenção ao território, na cartografia, nas políticas públicas, no ordenamento, sobretudo a nível municipal, porque é, digamos, talvez a escala privilegiada de aplicação. Portanto, esta era uma introdução que não tem garantidamente nada de novo, é aquilo que todos nós sabemos sobre a nossa ciência, mas que eu não podia deixar de fazer. Vivemos tempos de globalização. Para uns, uma globalização maravilhosa, que nos põe em contacto para todos uns com os outros. Para outros, ou para os mesmos, uma globalização fortemente competitiva. Para outros, às vezes, uma globalização feroz, uma globalização que marginaliza, uma globalização que não chega da mesma forma a todos os países, a todas as áreas da economia, a todas as áreas de saber, etc., etc. Mas estes tempos de globalização, eu diria que implicam, do ponto de vista da geografia física, novas técnicas, novas linguagens, novas aproximações teóricas, abordagens interdisciplinares, volto a insistir, e, digamos, como eu disse há pouco, isto no fundo é uma síntese do slide anterior, peço desculpa pela repetição, ao mesmo tempo que nós temos que trabalhar geografia e geografia física numa perspectiva multidisciplinar, devemos não menosprezar, devemos intensificar, devemos desenvolver a relação com a geografia humana e particularmente com a geografia económica, com a geografia social e com a geografia cultural. A economia, a sociedade e a cultura são, porventura, a razão de ser do trabalho que nós fazemos na área das ciências ditas naturais, sobre riscos, sobre património, sobre impactos ambientais, sobre potencialidades e debilidades do território. Centrando-me agora mais um pouco naquilo que é a Europa Ocidental, o lema para hoje é este: para o bem e para o mal, temos que publicar, temos que mostrar ao mundo aquilo que fazemos, aquilo que valemos, ou então perecemos, morremos, ficamos para trás, o que nem sempre é bom. Isto é hoje a palavra ou a frase-chave nas universidades, nas unidades de investigação, nas revistas, nos cursos de pós-graduação, etc., etc., e traz com ela, muito à moda, perdoem-me, mas muito à moda neoliberal, muito à moda deste mundo, deste século XXI, uma métrica ou umas métricas que nem sempre são completamente
não vou dizer que não sejam completamente credíveis, mas nem sempre são completamente credíveis, nem sempre são completamente honestas, nem sempre são completamente úteis até para o desenvolvimento da ciência. Indexação de revistas e, consequentemente, dos trabalhos que nós nelas publicamos, os fatores de impacto, citações, etc., acabam por ditar leis para o desenvolvimento das unidades de investigação, das revistas, das próprias universidades, dos cursos. Vocês aqui no Brasil têm a sorte de ter uma dimensão muito grande, têm a sorte de ter tudo mal ou bem ranqueado, não é? Como é dito, as revistas são todas ranqueadas, os professores estão todos ranqueados, uns são não sei quê, outros são não sei quantos, uns são melhores, outros são piores, uns recebem mais, outros recebem menos. Nós, em países pequenos, como é o caso de Portugal, não temos essa sorte, ou esse azar, pronto, não temos essa felicidade. E então entramos num mercado mais global, que é um pouco mais triturador, penso eu, do que eventualmente os mercados mais locais. E, portanto, por outro lado, a maior parte das revistas internacionais que hoje gerem a investigação científica a nível global são revistas ligadas a grandes grupos económicos e não ligadas a grandes universidades. São revistas para que são geridas numa perspectiva exclusivamente económica e não propriamente numa perspectiva de investigação científica tout court. São revistas que não estão associadas a grandes centros de investigação. E, portanto, isto tem também alguns problemas, para além do problema que não é verdadeiramente um problema, que é o problema da ditadura do inglês. Nós podemos gostar mais, podemos gostar menos, mas temos que admitir que o inglês é uma língua franca. A única, digamos, talvez, as pessoas que neste momento estão mais aflitas com esta publicação ou com esta ditadura da publicação em inglês são os ingleses. Porque dizem que, de facto, a publicação em inglês está a bastardar a língua de Shakespeare. E há algumas reações, porque, de facto, a publicação que nós fazemos, por mais que trabalhemos bem, não é a publicação em... Como é que é dizer? Não é a publicação no inglês erudito, no inglês bem elaborado, no inglês bem escrito, no inglês que valorize muitas vezes aquilo que nós queremos dizer. Porque nós não podemos, de facto, exprimir raciocínios complexos, raciocínios muito elaborados, com a literacia de inglês de uma criança de 10 anos, de um jovem de 20, ou qualquer coisa assim do género. Perde-se muito na tradução. Portanto, como todos percebemos e sabemos. Mas a Europa Ocidental, e particularmente a União Europeia, é extremamente competitiva. Nós falamos muito de coesão na União Europeia. Portugal foi um dos países que mais beneficiou da entrada na União Europeia, do ponto de vista das infraestruturas, do ponto de vista da economia, do ponto de vista até da ética em algumas coisas que nós fazemos, mas a União Europeia é extremamente competitiva e é extremamente diferenciada. Para mostrar essa diferenciação, eu trouxe aqui dois, ou melhor, um exemplo daquilo que é o investimento feito pelo European Research Council, portanto, o Conselho para a Investigação Europeia, que compara as atribuições de, vamos dizer, de bolsas ou subsídios que são atribuídos a cada país para investigação com aquilo que é o investimento próprio de cada país. E nós vemos aqui uma diferença significativa entre o Reino Unido, eu peço desculpa, isto não se lê muito bem, o Reino Unido, salvo erro, a Alemanha, a Holanda, a França, como países, os grandes países e aqueles que recebem praticamente 80% das subvenções, dos subsídios, das bolsas, se quisermos, e depois os pequenos países, como é o caso de Portugal, que aparece aqui em 15º lugar, e depois, naturalmente, que neste esquema de desenvolvimento bibliométrico, neste esquema de desenvolvimento muito economicista, isto tem depois reflexos, como não pode deixar de ser, naquilo que são as publicações. E aqui estão, digamos assim, o número de publicações no percentil mais elevado, e cá temos exatamente a réplica daquilo que é o investimento em termos económicos nestes países. Cá aparece novamente o Reino Unido, eu não consigo ler, mas penso que é o Reino Unido, a França, a Inglaterra, o Reino Unido, a França, a Alemanha e a Holanda, como os quatro primeiros deste ranking, e cá aparece Portugal, que até se porta bem,
porque no fundo é o 15º em termos de financiamento e é o 14º em termos de publicações, mas de facto a relação é uma relação perfeita, com uma correlação quase de 1, o que significa esta dependência da investigação científica e da sua qualidade, pelo menos vista pelos padrões atuais, em relação à economia. Estas algumas das revistas principais em termos de geografia física, das muitas, das dezenas ou das quase da centena de revistas onde cada um de nós pode publicar, mas há efetivamente alguns autores que começam a pôr em causa estas revistas, a investigação que nelas se faz e, de certa forma, também o modo como a sociedade aproveita ou não da ciência que é feita nestas publicações. Este é um exemplo extremamente, extremamente curioso. Hoje a internet permite-nos fazer, diretamente ou indiretamente, pagando ou com batota, vários tipos de investigações, vários tipos de pesquisas, vários tipos de análises, e esta é uma análise extremamente interessante, porque mostra as pesquisas no Google, as pesquisas semanais no Google, por dois temas. Isto é uma evolução temporal que vai desde 2004 a, salvo erro, 2015 ou 2016. A vermelho está a busca pela qualidade científica das revistas e azul está a busca pelo fator de impacto das revistas. Não quero dizer que sejam coisas completamente isoladas. A partir das melhores são as que têm maior fator de impacto. Mas, de facto, os investigadores que publicam e que publicam no Google já não perguntam pela qualidade. Já perguntam só pelo fator de impacto, o que é uma questão preocupante. Outra questão preocupante, também relacionada com isto, tem a ver com para que serve a nossa investigação, a quem devemos prestar contas desta investigação, como pode a sociedade de alguma forma beneficiar desta investigação. São questões que se põem, são questões que foram aqui muito claramente postas logo na sessão inaugural pelo coordenador científico da FAPESP. São questões mais que justas, são questões mais que legítimas, mas são questões que, ao mesmo tempo, perturbam um pouco aquilo que é a essência da investigação científica. A investigação científica, quer a geográfica, quer a da biologia, da saúde, das ciências sociais, da filosofia, do que queiramos, é uma ciência global, é uma ciência que tem que ser geral, é uma ciência que tem que ser para todos. Neste momento, aquilo que está a ser claramente introduzido, mesmo nesta questão das revistas, que são revistas essencialmente globais, são revistas mundiais, é a questão do My Country First. Ou seja, é a questão que se põe muito no Brasil, é a questão que se põe muito na América Latina, mas é a questão que está a chegar também e a desenvolver-se no Hemisfério Norte. É a questão de se nós pagamos, se nós temos melhores publicações, nós temos que devolver a quem nos paga e a quem nos permite ter melhores publicações os resultados dessa investigação. Portanto, eu sintetizei aqui dois ou três aspectos que são garantidamente críticos, mas são de uma pessoa para que devo fazer aqui uma espécie de confissão, para que vocês não digam, pá, este parceiro vem lá de não sei de onde, aqui agora dizer mal das revistas internacionais, disto, daquilo e daquilo outro. Eu não sou de uma guarda muito velha, não sou da velha guarda, mas já tenho uns anos. O meu inglês é um inglês com a proficiência de um miúdo de 10 anos e, portanto, tenho, confesso, da minha parte, alguns problemas, não tenho muita facilidade na publicação em língua inglesa, o que pode condicionar de alguma forma a minha maneira de ler, a minha maneira de ver, a minha maneira de pensar e a minha maneira de vos transmitir aquilo que estou a tentar transmitir. Mas parece-me que estas revistas internacionais, que condicionam o nosso modo de fazer investigação neste princípio do século XXI, conduzem a coisas que não são verdadeiramente muito interessantes do ponto de vista científico, nomeadamente a normalização da informação que é utilizada, o que é bom e é mau,
porque impede novos métodos, impede novas aproximações. O exemplo mais acabado daquilo que eu estou a dizer tem a ver com o escândalo do ClimateGate, em que os dados eram sistematicamente transformados para se adaptarem, em que as metodologias eram constantemente criticadas, etc, etc. A normalização do modo de exposição dos resultados, o que retira alguma criatividade, digamos assim, à investigação. A produção de alinhamentos conceptuais, aquilo que eu disse acerca do ClimateGate é mais do que uma experiência que testemunha ou que vem ao encontro daquilo que eu quero dizer, a produção de alguns alinhamentos metodológicos e uma coisa que é também, e que todos nós sentimos, a produção de alinhamentos nas referências bibliográficas. Eu não vou dizer para que isto é um escândalo, ou não vou dizer, para toda a gente, cada um de nós terá a sua opinião, mas garantidamente que todas as pessoas que já publicaram em revistas internacionais com um forte fator de impacto foram convidadas a incluir uma citação. Ou foram convidadas a fazer uma outra coisa, pá, que agora há pouco tempo até deu uma grande bronca na Europa, pá, com os colegas de geografia, que é, tens que citar a revista X, tens que citar a revista Y, tens que citar a revista Z, porque isso faz subir o fator de impacto da revista X, da revista Y e da revista Z. Ora bem, epá, isto é mau, é bom, ficará para o critério de cada um de nós e ao critério das nossas consciências. Eu penso que, do ponto de vista da investigação, do ponto de vista da geografia, do ponto de vista da prestação de serviço social, estas coisas não podem acontecer. Porque ao acontecerem, mesmo com a melhor das intenções, acabam por descredibilizar, fragilizar e perturbar a nossa ciência. Outros problemas que eu vou passar muito rapidamente têm a ver com a interação entre o global e o local, agora vista a nível da investigação. O global está a dizimar o local. O que é que eu quero dizer com isto? Quero dizer que, por exemplo, em Portugal, em Espanha, Itália, na Alemanha, na França, que são países com tradições imensas a nível da geografia física, os investigadores mais novos, os investigadores mais jovens, os investigadores mais promissores, os investigadores com melhores ideias, os investigadores com mais energia, são completamente, e bem, convidados a publicar, essencialmente, em revistas com forte fator de impacto. E com isto, o que é que acontece? Publicam, desenvolvem o trabalho, publicam a primeira parte do trabalho, publica-se, digamos assim, testa-se o resultado localmente, mas depois a publicação final vai para fora. E isto faz com que muitas revistas nacionais, eu falo das revistas portuguesas, que são poucas, que são meia dúzia delas a nível da geografia, mas penso que o mesmo acontecerá noutros países. Aquilo que acontece é que, de facto, Portanto, dizia eu que isto cria alguma perturbação e, sobretudo, subtrai alguma qualidade às revistas locais. Portanto, em síntese, eu diria que na Europa Ocidental os estudos estão bem e recomendam-se, privilegiam as abordagens disciplinares, portanto as abordagens separativas mais do que as abordagens ecossistémicas, e dentro desta perspectiva mantém-se aquilo que é um pouco clássico, aqui no Brasil não é tanto, mas que é um pouco clássico a nível global, que é o predomínio da geomorfologia sobre a climatologia, sobre a hidrologia, sobre a biogeografia, etc. No entanto, ao mesmo tempo que isto acontece, começam a aparecer uma série de revistas que recorrem a aos estudos de riscos, aos estudos de recursos, aos estudos de impactos, ou seja, que acabam por trazer para dentro da nossa da geografia física os estudos sobre a natureza, sobre o ambiente, sobre as paisagens, sobre o território, ou seja, os estudos de caráter mais ecossistémicos. Portanto, mantém-se aquilo que se mantinha desde os anos 60, ou seja, as duas leituras, as duas visões da geografia física.
Eu agora tentei fazer aqui um exercício muito breve, só para dar uma ideia daquilo que são as principais preocupações das revistas internacionais. Claro que tentei fazer isto com 4 ou 5 ou 6, mas depois dei-me conta que o trabalho era um trabalho ciclópico e que eu não ia conseguir fazê-lo, e de maneira que trouxe apenas um exemplo, que é o exemplo de uma das mais conceituadas revistas de Geografia Física, a revista Geomorphology, a cujo conselho editorial pertence o nosso amigo aqui da fila da frente, o Pedro Proença, para dizer que não há, se calhar, uma geomorfologia da União Europeia. Esta revista também não é uma revista propriamente da União Europeia, embora tenha, digamos assim, 3 sedes, uma sede em Londres, uma sede em Amsterdão e uma sede em Nova Iorque. Portanto, mas é uma revista essencialmente, ou que é tida como uma revista europeia, mas quando nós olhamos, por exemplo, para aquilo que são as áreas trabalhadas, nós percebemos que isto está muito longe de ser uma revista europeia. Há, de facto, muitos trabalhos sobre vários países da União Europeia e da Europa Ocidental, mas há trabalhos sobre todo o Oriente. O país que é mais trabalhado ou que tem sido mais publicado é a China. Depois, toda a América do Norte, um pouco a América do Sul, a Antártida, naturalmente, como uma das áreas que tem levado a maior preocupação científica do ponto de vista da geografia física, num esquema que também é um esquema um pouco desigual, mas que reforça ou que mostra particularmente aquilo que eu queria dizer no início. Não existe, se calhar, uma geografia física e uma geomorfologia da União Europeia tucur. Aquilo que existe, eventualmente, se quisermos, é uma diferenciação entre o Norte e o Sul, que é suficiente. Sobre os temas que são trabalhados, também aqui, curiosamente, eu estava à espera de uma grande modificação, mas não. Também aqui as coisas mantêm-se dentro daquilo que é o habitual, ou daquilo que é o convencional, ou daquilo que é o tradicional na geografia física. O tema mais trabalhado eu só vi 10 números não temáticos, portanto, 165 artigos, não é assim uma amostra completamente significativa, mas é apenas para mostrar uma tendência. Nós temos como os temas mais trabalhados os rios, depois a dinâmica de vertentes, o litoral, a erosão hídrica, os glaciares e depois começa a haver aqui uma diminuição, o tema que me preocupa mais a mim, ou que me interessa mais, o tema do carso, ou do karst, aparece aqui muito a meio, e depois há outras temáticas, embora seja, naturalmente, eu espero que compreendam, que isto é um ensaio, um artigo, a maior parte destes trabalhos abordam várias temáticas em conjunto. Uma pessoa pode trabalhar ao mesmo tempo sistemas de informação geográfica e terraços fluviais, e, portanto, não vamos tomar isto como uma verdade absoluta, mas como uma tendência. Sobre os principais tipos de trabalhos, permanece uma forte maioria de trabalhos essencialmente teóricos, de trabalhos que, ou, dito de outra forma, de trabalhos que não são com temas diretamente aplicados ou aplicáveis, como é o caso dos riscos naturais, que aparecem em segundo lugar, dos impactos ambientais, que aparecem em terceiro lugar. Os recursos aparecem só, o geopatrimónio, etc., aparecem muito no final da lista. E um tema que começa a emergir, que é o tema das alterações climáticas, como um tema central também na própria geomorfologia. Em relação aos métodos e técnicas, a maior parte dos trabalhos, por aquilo que me foi dado perceber, são trabalhos que utilizam uma metodologia que eu classifiquei como geral. O que é que é uma metodologia geral? Uma metodologia geral é aquela metodologia convencional em geografia física que parte da cartografia, trabalho de campo, algum trabalho laboratorial e, finalmente, cartografia dos resultados. Depois, em segundo lugar, de forma explícita, os trabalhos que envolvem sistemas de informação geográfica e depois todo um conjunto de outros métodos, como métodos estatísticos, métodos experimentais que estão pouco a entrar e, portanto, e depois portanto, as datações, teledatação, modelação, etc. Portanto, há aqui uma mudança, há aqui uma
entrada de um conjunto de temas, que são temas para que têm uma dezena ou uma vintena de anos, mas de facto aquilo para que eu queria chamar a atenção é para, digamos, uma metodologia que é uma metodologia mais convencional neste aspecto. À medida que isto se desenvolve, há algumas resistências e há algumas reações e há alguns grupos, que também não vamos dizer que são completamente inocentes, há alguns grupos para que tentam, de facto, reagir a este estado de coisas, e um dos grupos que tem feito um trabalho excelente neste domínio é a Associação Francófona de Geografia Física. Mas claro que a Associação Francófona de Geografia Física, deixem-me também fazer aqui a minha declaração de interesses, eu pertenço a esta associação, e esta associação é uma associação que também tem como objetivo fazer a manutenção permitir a manutenção da influência francófona ou da influência francesa, quer em África, quer no Médio Oriente. E, portanto, isto também não é completamente inocente, digamos, o trabalho desta associação, que fez no ano passado um colóquio muito interessante na Sardanha, com o tema ligado, digamos, às perdas e prejuízos ligados às alterações climáticas, e que está a preparar este ano para Marrocos, para Tânger, um outro colóquio sobre cidades duráveis, sobre cidades sustentáveis, sobre cidades resilientes, se quisermos, ou seja, sobre o papel da geografia física neste contexto, que é bom porque vai ser uma reunião que vai permitir, garantidamente, uma forte articulação entre a geografia física e a geografia humana. A revista que, de certa forma, patrocina ou que recebe, que publica estes trabalhos, é uma revista da Universidade de Liège, GeoEcotrop, que é uma revista que procura, como eu disse, aliás, o próprio nome, portanto, o TROP, significa um pouco daquilo que é a intenção deste grupo, que é a intenção de aproximação ou de manter alguma relação durável e sustentável com os países tropicais, quer da África, quer da Ásia. Outra questão que tem sido introduzida muito recentemente, particularmente a nível da Europa, nos estudos de geografia física, é a questão das alterações climáticas. E sobre as questões das alterações climáticas, eu gostaria de dizer para que há, neste momento, uma forte convergência, quer dos estudos, sobre as próprias alterações climáticas, quer sobretudo sobre as suas implicações no território, seja na geomorfologia litoral, nos riscos naturais, nos recursos hídricos, na saúde, etc., etc., quer através dos mecanismos que, sobretudo a partir da Conferência das Partes em Paris, começou a ser desenvolvido e implementado em toda a Europa Ocidental, dos processos de mitigação e adaptação às alterações climáticas. Como é que vamos reduzir as alterações climáticas? E como é que vamos adaptar-nos a elas se nós conseguirmos reduzir completamente? Ora bem, na minha opinião, ainda há um forte ceticismo, ou algum ceticismo, em relação aos mecanismos das alterações climáticas. No entanto, elas existem, elas estão à vista de toda a gente e, portanto, estão à vista dos geógrafos em particular. Há vários exemplos, foram mostrados ontem aqui pelo professor Rabassa, uma série de exemplos no sul da Argentina, no sul da América do Sul, na ponta mais sul da América do Sul, com o retrocesso dos glaciares. Quer gostemos ou não gostemos, quer tenhamos uma posição mais crítica ou menos crítica, quer aceitemos mais ou menos a importância que o ser humano e as suas atividades têm neste processo, o que é facto é que, pelo menos na Europa Ocidental, as alterações climáticas são uma realidade absoluta, inelutável e que está presente na ciência, na economia, na política internacional, na política nacional. Veja-se o caso, por exemplo, do Presidente dos Estados Unidos, que neste momento não está muito interessado na questão das alterações climáticas, ou veja-se o caso da China, que de um momento para o outro passou a estar fortemente interessada nas questões das alterações climáticas, mas sobretudo porque está muito presente na comunicação social. E uma mentira, vamos admitir que é uma mentira, ou que é uma mentira parcial, mas uma mentira 20 vezes publicada passa a ser uma verdade, como há bocado estava a conversar aqui a propósito de outra questão com o professor Queiroz Neto. Ora bem, esta questão é particularmente importante para a geografia.
E é uma questão particularmente importante para a geografia física. E é uma questão particularmente importante porque joga com uma das coisas centrais e que é uma das competências fundamentais do geógrafo, que é a questão das escalas, a questão da integração de escalas, a questão de passar do local para o geral e a questão de passar do geral para o local. E, portanto, esta questão das escalas é uma questão fundamental e põe-se de uma forma que eu, muito rapidamente, gostaria de esquematizar aqui, porque também não é novidade rigorosamente nenhuma para ninguém, e eu peço desculpa por estar aqui a repetir uma série de banalidades, mas é apenas um modo de pensarmos todos coletivamente sobre estes temas. Eu penso que a questão do clima, à escala global, de facto, é uma questão que nos pode apontar para as alterações climáticas, mas tudo aquilo que diz respeito a adaptações e até mesmo a mitigações, a nível local, a nível municipal, a nível subregional, são questões que têm a ver com o território, com a gestão do território, com a sociedade, ou seja, são questões que têm a ver muito mais com o nosso trabalho. E se nós intervirmos, se nós tivermos capacidade de resolver muitos dos problemas de ordenamento do território que temos, muitos dos problemas de articulação e de integração social que temos, garantidamente que estamos também a contribuir para, eventualmente, resolver alguns dos problemas das alterações climáticas a nível local. Também aqui, mesmo na Europa, há reações. E também aqui há pessoas que dizem, não é bem assim. E também aqui há pessoas que dizem, temos que fazer outras coisas, temos que fazer outros estudos. Eu trago aqui dois exemplos, só para ser rápido. O painel internacional não governamental para as alterações climáticas e um exemplo de uma reunião que foi feita há pouco tempo, portanto em talvez setembro ou outubro de 2016 em Londres, a Nova Espada da Verdade, que é de uma comissão de ciência e geoética e que trabalha muitas questões das alterações climáticas, pondo a tónica, sobretudo, nas coisas que não são tão discutidas. Por exemplo, o papel da tectónica na subida do nível do mar, por exemplo, no papel da água nas dinâmicas gerais das alterações climáticas, etc, etc. Esta questão leva-me a Portugal, e peço-vos desculpa para este só mais 5 ou 10 minutos para falar um pouco da minha terra, porque em Portugal, neste momento, está-se a fazer uma coisa que é muito interessante e que cumpre todas as regras da União Europeia e que é um contributo importante para as questões das alterações climáticas, mas que, em meu entender, está a ser não muito bem conduzida. O que é que quero dizer com isto? Neste momento, todos os municípios, praticamente, estão a estudar a mitigação e as adaptações às alterações climáticas. Ou seja, nós estamos a fazer, a nível local, aquilo que só é possível de resolver, se calhar, à escala global, ou pelo menos à escala dos países. E, portanto, há uma série de questões que são postas, a nível da energia, a nível dos recursos hídricos, a nível da erosão, a nível da desertificação, que nem sempre é muito bem compreendida no contexto da Europa Ocidental, porque se confunde muitas vezes com outros fenómenos que não têm a ver propriamente com a aproximação ao deserto, como é o caso do abandono, a agricultura, a saúde, os impactos nos ecossistemas, mas eu trouxe para aqui apenas três outras questões, as questões ligadas aos riscos naturais, porque os riscos naturais, e particularmente as inundações, os landslides, os movimentos de massa em vertentes, as ondas de calor, as ondas de frio, mais as ondas de calor naturalmente, têm sido muito os incêndios florestais têm sido muito diretamente relacionados com as alterações climáticas e, portanto, normalmente quando nós temos um tufão, quando temos uma inundação, quando temos um incêndio, quando temos qualquer coisa deste género, aparece sempre, não só do ponto de vista dos políticos, dos ordenadores do território, dos técnicos, mas também muitas vezes dos próprios cientistas, aparece muitas vezes a questão das alterações climáticas. O clima não é o que era, já não me lembro, vivi aqui 50 anos, nunca tive um fenómeno assim, a memória normalmente tende a ser curta, e portanto eu reuni aqui três aspectos sobre as cidades, o mundo rural e o litoral, onde eu penso que no caso de Portugal se centram as questões essenciais das alterações climáticas. As cidades. 44% da população portuguesa vive em cidades. As cidades
consomem a maior parte da energia e são responsáveis por cerca de 4 quintos das emissões de CO2. Portanto, esta é uma razão pela qual o grande problema de mitigação e o grande problema de adaptação às alterações climáticas tem que passar pelas cidades, tem que passar pelo modo de vida urbano, tem que passar pelos estudos do clima e dos efeitos das ilhas de calor urbano, tem que passar pela necessidade de mais energia, sobretudo para arrefecimento dos espaços habitáveis. Em Portugal, para terem uma ideia, eu vou dizer um número que é um número meramente uma referência breve e uma referência inexata. Mais de 50% de hospitais, centros de saúde, lares de terceira idade e coisas deste género não têm adaptação ao calor, ou seja, não têm isolamento calorífico, não têm isolamento térmico, digamos assim, suficiente. A maior parte das vezes não têm ar-condicionado e os nossos mais idosos, os nossos mais velhos, morrem para... Eu ia utilizar uma expressão um bocado bacoca e um bocado burra, mas agora não me ocorre outra. Morrem que nem tordos durante os verões mais quentes. Já vou tentar falar um pouco disso. Portanto, há questões que têm a ver com uma série destes aspectos. Está aqui o número. Ondas de calor em Portugal em 2003 morreram 2.700 pessoas. Se pensarmos em riscos naturais em Portugal, o risco natural em Portugal é um risco climático e chama-se ondas de calor. O facto de as pessoas que morrem para terem mais de 65 anos em 80% dos casos ou terem mais de 75 em 70 para 60% dos casos não lhes retira, pá, como é óbvio, a dose de tragédia que acontece habitualmente no nosso país. Mas o problema das cidades é sobretudo um problema de poluição. E aqui há várias, portanto, eu refiro-me apenas aqui a dois ou três aspectos, portanto, as partículas emitidas sobretudo pela combustão automóvel, as partículas, material particulado com 2,5 micra ou inferior a 2,5 micra e inferior a 10 micra, que tem impactos brutais na saúde, quer no cancro do pulmão, no segundo caso, quer em doenças cardíacas e em doenças alérgicas e doenças obstrutivas do pulmão, no primeiro caso, que têm uma importância muito grande na Europa. Então, eu tenho aqui três mapas que vou passar de uma forma muito rápida, porque são três padrões completamente diferentes. No primeiro caso, do material particulado inferior a 10 micra, que mostra, sobretudo, o peso da Europa Central e, sobretudo, da Europa Oriental, digamos assim, com aquilo que podemos chamar alguma obsolescência do parque industrial com valores mais significativos. O ozono, um elemento importante também em termos de poluição das cidades, que mostra também um outro padrão, que é o padrão da Europa do Norte versus Europa do Sul, dadas as condições climáticas, nomeadamente para as questões de radiação solar, maior no clima mediterrâneo, é bom para o turismo, mas é mau para o ozono. E um outro padrão que tem a ver essencialmente com o desenvolvimento económico e com o desenvolvimento industrial, que é a emissão do dióxido de azoto, que praticamente reproduz aquilo que nós na Europa chamamos a grande banana europeia, portanto, ou seja, o grande arco de desenvolvimento, que vai desde os Países Baixos, desde a Holanda e a Bélgica, passa na Alemanha e vem, digamos, ao norte da Itália. Portanto, este arco de desenvolvimento é também um arco de poluição. Porquê que eu estou a falar nisto? Porque esta poluição tem impactos. E esta poluição tem impactos na saúde, e impactos relativamente pesados. Por exemplo, está aqui um quadro que é tirado da Agência Europeia do Ambiente e que é extremamente significativo porque traduz os anos de vida que se perdem por questões ligadas à poluição. E aparece aqui no caso de Portugal, como tivemos a oportunidade de ver na maior parte dos mapas, Portugal aparece aqui numa posição bem tranquila, mesmo o jardim à beira-mar plantado, portanto nem a poluição lá chega, ou não chega em grande quantidade, até pelas condições de exposição atmosférica que nós temos, mas em Portugal, à partida,
perdem-se 60 mil anos, como é que é? Peço-vos desculpa, 60 mil anos de vida pela poluição do material particulado, do ozono e do dióxido de azoto, o que significa, tendo em conta a população, 570 anos de vida perdidos por cada 100 mil habitantes. É um número significativo. É mais baixo do que o da Europa, que é na casa dos 900 anos de vida perdidos por cada 100 mil habitantes, mas é um número abstrato, mas é um número que faz pensar. E nós temos que intervir nas nossas cidades no sentido de fazer baixar estes valores de poluição para proporcionarmos uma melhor qualidade de vida às pessoas. Portanto, cidades, não só no seu interior, como inclusivamente na dimensão, como inclusivamente na hierarquização, como inclusivamente na questão da rede urbana. O outro aspecto que eu queria referir tem a ver com o espaço rural. Apesar do desenvolvimento que tem acontecido e apesar da rápida urbanização da população portuguesa, nós neste momento temos cerca de um quarto da população, ou pouco mais de um quarto da população, a viver em áreas rurais. Esta população que vive em áreas rurais é normalmente uma população muito envelhecida, uma população com fraco poder económico, uma população com pequena propriedade, uma população que não tem condições económicas, etárias, culturais, para tratar da sua propriedade agrícola, para tratar da sua propriedade rural, para tratar das suas florestas, porque vou chegar aos incêndios florestais, e o abandono agrícola é uma realidade na paisagem rural portuguesa, com o aumento brutal da área florestal, que não é ordenada, que não tem cadastro, muitas das propriedades não se sabe a quem pertencem, que não tem limpeza, por várias razões, por estas razões que eu referi, sobretudo tem a ver com a população, mas também por falta de capacidade e às vezes até falta de interesse dos próprios municípios, porque mexer na propriedade de cada um é uma coisa que custa votos, e portanto como custa votos, às vezes as pessoas não chegam tanto à frente. E, portanto, nós temos como resultado um outro risco muito significativo no nosso país, que é o risco de incêndio florestal, que recentemente foi muito badalado na mídia internacional, porque, de facto, tivemos uma tragédia imensa, de que vou falar a seguir assim de uma forma muito breve, e apenas para que não nos calemos e para que não esqueçamos esta questão. Mas como é que se resolve a questão dos incêndios florestais? A questão dos incêndios florestais não se resolve como a maior parte, até dos cientistas, e a maior parte das pessoas estão a pensar resolver. Aquilo que se fala muito para resolver o problema do interior do nosso país, das áreas de baixa densidade, das áreas rurais, aquilo que se fala é o turismo. Mas o nosso turismo é nas praias, o nosso turismo é nas cidades. O nosso turismo, que traz milhões de euros, não vai para o campo, porque a quantidade de turistas que vão percorrer o campo é relativamente reduzida, e normalmente não é o tipo de turismo que almoça bem, não é o tipo de turista que gasta muito dinheiro, não é o tipo de turismo de turista que leva recuerdo. Mas também não é uma coisa que está hoje muito na moda, que é os serviços ecossistémicos e a economia verde e a quantidade de dióxido de carbono que se poupa, etc, etc. Não. O problema do interior do país resolve-se com desenvolvimento, com fazer chegar às pequenas povoações do interior de Portugal o desenvolvimento da União Europeia. Fazer chegar escolas que foram retiradas, fazer chegar emprego, fazer chegar oportunidades, fazer chegar pessoas que se aguentem, digamos, nesses espaços. Porque se não fizermos isso, acabamos por ter isto. Este é um exemplo dramático de um incêndio de 2003. Eu trouxe-o por ser espetacular, quer do ponto de vista daquilo que foi queimado, quer do ponto de vista da dinâmica climática, porque aqui traduz-se claramente uma circulação de sul para norte, que não é a circulação habitual do ar nos meses de verão, portanto, com a intervenção do ar africano, do ar saariano, o ar normalmente muito quente e muito seco, que provoca este tipo de situações. Foi o ano que bateu o recorde de área queimada em Portugal, para cerca de 500 mil hectares de área queimada. Aqui temos um gráfico que mostra a importância deste verão de 2003.
E aqui temos uma coisa também de que todos falamos e que não conseguimos resolver, que é a seguinte: os incêndios são efetivamente uma questão climática. É o clima mediterrâneo, é o clima que temos. Durante o inverno, pá, muita água, temperaturas amenas, a vegetação cresce, a vegetação desenvolve-se, etc. Durante o verão, uma umidade relativa muito baixa, temperaturas muito elevadas, algum vento, e estão criadas as condições para que as coisas aconteçam. Mas, como podemos ver nestes gráficos, quer o número de incêndios, quer a área, quer as áreas queimadas, durante algum tempo, peço desculpa, isto está um pouco desatualizado, tem 10 anos de desatualização, mas a tendência mantém-se, infelizmente. Durante algum tempo, nós acompanhávamos a Europa do Sul, ou seja, nós tínhamos um número de incêndios de uma área ardida sensivelmente semelhante, tendo em conta as respectivas dimensões, aquelas que acontecem em França, na Itália, na Grécia, em Espanha, naturalmente, mas a partir dos anos 85, 90, portanto, quer o número de incêndios, quer as áreas ardidas, são muito maiores em Portugal do que no conjunto dos outros países todos da Europa. Da Europa do Sul, da Europa Mediterrânea. Isto tem que nos fazer pensar. Este foi o exemplo do ano passado, dia 7 de agosto, estava só assim, estava o país todo em chamas. É uma coisa completamente absurda. Pronto, não comento o resto, nomeadamente até os meios que são utilizados no combate. Aqui, uma imagem de satélite que permite ver, aqui não a influência do ar de sul, mas sobretudo do ar de leste, que provocou esta situação. E aqui a tragédia deste ano com 64 mortos, 160 feridos, cerca de 50 mil hectares de área queimada, numa imagem que é uma imagem dramática, mas muito didática. Muito didática porque mostra o Portugal litoral e o Portugal interior. A única luz que se vê no Portugal interior é a luz dos incêndios. O resto, as outras luzes, são as luzes do desenvolvimento, são as luzes das cidades, são as luzes dos principais eixos de comunicação que, de facto, não existem aqui. Isto é um mapa de pormenor que mostra a distribuição dos 46 mil hectares da área queimada e esta vou passar sem comentários. Claro que a geografia física, sem comentários, foi aqui que me ficaram a maior parte daqueles 64 falecidos no acidente. Claro que a geografia física tem respostas. E a geografia física contribui para a mitigação, para a prevenção e até para a solução de alguns destes problemas. Esta é uma cartografia feita lá no meu grupo de trabalho sobre a região centro de Portugal e que mostra, portanto, é um mapa de suscetibilidade a incêndios florestais e que mostra claramente as áreas, a diferenciação que existe entre a região litoral e a região interior, e particularmente, portanto, a forte intensidade e a forte desenvolvimento horizontal ou espacial de algumas áreas, nomeadamente esta área do Pinhal Interior Sul, que foi onde aconteceu o acidente de 2017, o acidente deste ano. Este é o conjunto das áreas queimadas, em cerca de 20 anos, o que nos mostra que há uma boa ou há uma razoável correspondência entre aquilo que é a previsão e aquilo que é, infelizmente, a validação dessa previsão. E, portanto, é um tipo de trabalhos que nós temos que continuar a desenvolver e que temos que passar, sobretudo, aos decisores para que estas situações vão sendo melhoradas. Finalmente, o terceiro exemplo é o exemplo do litoral, o nosso litoral. O nosso litoral é um litoral muito diversificado, com praias, dunas, estuários, com falésias, com falésias, sistemas de falésia e praia-duna, como é o caso desta praia muito bonita, porventura, não é a mais bonita de Portugal, mas uma das mais bonitas de Portugal, que é a praia da Nazaré, onde aqui o meu amigo, eu hoje já lhe vou fazer duas citações, não, também mais do que isso, depois parece que há aqui um lobby português, onde, que é a capital do surf, neste momento em Portugal, porque é a equipa que está a onda gigante, com um americano, o Garrett McNamara, foi surfar para ondas de 30 metros e tal, assim, aquelas coisas bonitas de se verem, e cuja explicação tem muito que ver com a geologia, tem a ver com uma falha importante que chega aqui a Nazaré e que cria um canhão submarino, e se quiserem vão à internet e encontram lá uma explicação feita aqui pelo Pedro sobre as ondas gigantes da Nazaré que propiciam, digamos, esta utilização desportiva.
Mas o nosso litoral é um litoral de risco. É um litoral de risco pelas alterações climáticas? Para já não. É um litoral de risco por um conjunto de dinâmicas introduzidas pelo ser humano, nomeadamente pelas barragens que fomos construindo ao longo dos principais rios e que impedem a chegada de sedimentos ao litoral e, portanto, impedem a natural deriva ao longo do litoral do trânsito sedimentar. E, por exemplo, em 2011, portanto, há cerca de 5 anos ou 6 anos, portanto, tivemos, por exemplo, aqui na região de Aveiro, isto é a Ria de Aveiro, que é uma espécie de laguna interior, e isto é o mar, e o mar tinha aqui uma restinga que estava ocupada, que estava agricultada, estes campos, estes espaços aqui eram campos, campos muito produtivos nas dunas, que fazem normalmente as delícias ali dos mercados locais, com legumes, com as batatas mais novas, com as cebolas, etc., que foram completamente arrasadas por esta passagem do mar. No Algarve, que é o nosso ex-libris em termos turísticos, temos praias também espetaculares, sobretudo estas pequenas praias de bolso, para utilizar a expressão inglesa do pocket beach, estas praias de bolso que, na base das falésias, mas também aqui temos problemas que têm a ver sobretudo com a má utilização. Construímos mesmo até ao mar, pá, e se pudermos fazer palafitas, quase que fazemos palafitas em cima do mar para que o turista fique perfeitamente instalado, só que volta meia volta há desgraças e morre gente, porque estas falésias, volta meia volta, esbarrondam-se todas e há desabamentos que provocam situações complicadas, como aqui em 2009, 5 mortos neste sítio. No ano passado voltou a cair, felizmente caiu durante a noite, não estava lá ninguém, não morreu ninguém, mas efetivamente são questões, pá, que têm que ser trabalhadas. Como é que nós, na Geografia Física, resolvemos isto? Pá, fazendo, essencialmente, trabalhos de previsão. Este é um dos trabalhos que foi feito por uma das minhas estudantes de mestrado, na região de Lagos, que mostra a diferenciação da suscetibilidade ao desabamento em arribas, feito com base num conjunto de uma análise multicritério, que envolve a litologia, o declive, a altura, o diacrisamento das camadas, a atitude das camadas, a proteção, etc., etc., e que foi validada por um estudo anterior, não devia ser assim, mas foi a maneira possível, uma tese de um geólogo, Fernando Marques, no final do século passado, que mostra que, efetivamente, os sítios onde normalmente há problemas são os sítios onde também foi detectada, digamos, a maior instabilidade. Ou seja, resumindo e concluindo, nós, neste contexto da Europa Ocidental e neste contexto de Portugal e neste contexto das alterações climáticas, que foram assim, os três temas que eu tentei trazer para aqui, há muito trabalho para fazer em termos de geografia física, há muitas oportunidades e há, sobretudo, muita necessidade de intervenção e muito que fazer neste domínio. Concluindo, há uma série de desafios para a geografia física, para uma geografia física centrada essencialmente nos problemas concretos do território português. Uma delas tem a ver com o clima. A importância da climatologia é fundamental nos estudos de ordenamento de território e nós, pelo menos em Portugal, não os valorizamos suficientemente. A importância dos estudos e da cartografia sobre riscos, quer na perspectiva dos processos potencialmente perigosos, quer na perspectiva da suscetibilidade, mas também na perspectiva da análise da vulnerabilidade. Muitos daquilo que são os nossos problemas com riscos naturais, muito daquilo que é a mortandade que nós temos, muito daquilo que são as implicações em termos de prejuízos financeiros, muito daquilo que são os problemas em termos de ruptura social em algumas situações, tem a ver mais com a vulnerabilidade do que propriamente com a suscetibilidade. E aqui há também uma margem muito interessante de cooperação, de colaboração entre a geografia física e a geografia humana, entre os estudos da natureza e os estudos da sociedade, que tem que ser desenvolvido e que neste momento não está a ser, na minha opinião, suficientemente desenvolvido e sobretudo suficientemente imposto em termos de políticas de ordenamento de território. As pessoas preocupam-se muito com onde é que vai acontecer, quando é que vai acontecer, um ponto de interrogação muito grande, mas preocupam-se menos com retirar as pessoas dos locais de forte suscetibilidade, preocupam-se pouco com resolver os problemas, por exemplo, das ondas de calor e das ondas de frio, preocupam-se pouco, no fundo, com a parte social do ordenamento do território. As cidades, como eu disse,
a definição de estratégias de fixação de população jovem e de atividades económicas nos espaços de baixa densidade. Nós na Europa, agora aqui só assim um pequeno à parte, já nem gostamos muito de dizer mundo rural, já nem gostamos muito de dizer interior, já não gostamos muito de utilizar estas palavras que podem ser um pouco pejorativas, e então falamos em espaços de baixa densidade económica, baixa densidade demográfica, baixa densidade social, baixa densidade cultural, baixa densidade a todos os níveis. Um outro aspecto interessante é utilizar os estudos de caso elaborados à escala local e regional para a cartografia de riscos, partir do particular para o geral e dos exemplos das pequenas coisas, dos pequenos acidentes, dos pequenos problemas para as questões mais amplas, no fundo, criar mecanismos de coesão territorial mais do que mecanismos de competitividade territorial. E a unidade e a União Europeia, as políticas europeias, muitas vezes apontam muito mais para a competitividade, para o marketing, para a competição entre os territórios, do que propriamente para a coesão. E isso não é muito bom. Em termos de conclusões gerais, sobre aquilo que me pediram, e peço desculpa a vocês todos, e peço desculpa ao professor Arquimedes, se não consegui cumprir minimamente aquilo que me foi pedido, existe uma geografia física da União Europeia, da Europa Ocidental? Eu diria que sim e diria que não, ao mesmo tempo. Existe uma geografia física essencialmente global, ou se quisermos uma geografia física do Hemisfério Norte, como referi há pouco, mas existe também, pelo menos a nível europeu, existem algumas reações importantes e que nos ajudam, de alguma forma, a equilibrar o modo de pensar a geografia nesta área do globo. Há, de facto, vantagens da globalização, há inconvenientes dessa globalização, sobretudo a nível das publicações, mas disso já falei, não vale a pena estar a repetir. Termino com uma frase que não pretende ser para homenagem, mas que pretende ser um ponto de reflexão ao nosso querido professor Carlos Augusto Monteiro, que é a seguinte: a geografia vista como capacitada a entender as intimidades entre a sociedade e a natureza, nestes momentos de grandes crises, e de facto estamos num momento de grandes crises, poderia adquirir foros de aplicabilidade como se fora uma medicina da Terra. Eu penso que a geografia é, efetivamente, uma geografia da Terra e, portanto, uma medicina da Terra, ou pode ser uma medicina da Terra, e, portanto, esta citação do professor Carlos Augusto Monteiro. Bem-ajam todos, desculpem se gastei muito tempo, desculpem se foi desinteressante, mas foi um gosto muito grande estar aqui convosco. Bem-ajam.